Ai não, cabelo não, Henrique, não. Cabelo não, filho. Já começou a tirar os enfeites? Da mesa? Não, ainda não. Ainda não. Espera ele gatinhar um pouquinho. Já aguarde, verás. Eu não sou hoje, ah, Luiz. Mas esconde a bolinha pra você ver. A almofada que nós não procuram. Deixa o carro, espera aí, deixa o Henrique jogar. Vamos almoçar, meu amor. E sim, gente, eu dou a papinha depois da fruta. Porque se encaixa melhor na rotina do Henrique. Ele não come nada tarde, ele mama e dorme, entendeu? Então ele almoça, aí daqui umas 2 horas ele mama, dorme, aí depois umas 5, 6 horas ele janta e come a frutinha. Tanto no almoço como no jantar. Né, meu amor? Agora a gente vai fazer o quê? Vamos papar. Tira a peta. Sem peta, tá bom? Peta não pode. Boa tarde, Aldo. Boa tarde a todos. Aldo, o trânsito começa a ficar intenso na tarde de hoje nas principais rodovias de São Paulo. A CT estima que cerca de 1.800.000 veículos deixarão a capital paulista neste feriado. E na rodoviária, o movimento esperado também é alto. Mais de 500.000 pessoas devem viajar de ônibus. Aí eu vejo que tá com fome, se ele não tiver, eu já dou já já. Assim, vai. E você tá brincando com a Tia Carol? A gente tá brincando. Tá brincando, bem. Gostoso. É, mole. E fica tranquilo. Comeu, agora tá comendo. Esse. É legal quando você ele tiver maior a bolinha. Joga. Isso é pra, seria pra já disso, né? Pra facilitar. Pra facilitar. Como é que coloca a boquinha? Bota, vai, meu amor, a gente vai almoçar. Tchau! Deixa eu ver esse frango aí. Ah, é frito. É arroz. Você falou que era só frango. É, frango. Ih, caiu o copo. Espera que eu te pego. Não, mama. Pega lá. Olha lá, copo. Tó, faz você agora. Ah, é o contrário aqui, assim. Vamos aqui no shopping agora, porque o meu irmão precisa comprar um tênis. Aí eu passei um negócio na cara, assim, ó, bem de leve. E estamos indo encontrar papai. Olha eles ali. Eu sou na marca, eu tenho 3 meses. Eu vou até buscar informação se os calçados podem ser lavados em máquina. Sim. Como você falou, já faz pouco não. Um tempo alguns calçados. Temos essa opção e essa opção. Ah, esse não, esse é feio. Mas eu gosto mais dos outros. Eu gosto mais dos outros. Chegamos em casa, né, filha? Agora, gente, a gente vai dar banho no Henrique. Eu vou dar banho. Deixa a varanda aberta. O Henrique. Então, agora eu vou. Opa, vou encher a banheira. Pra gente vai dar banho nele, botar ele na cama. Meu irmão tá vindo porque ele foi comprar o tênis pra pesquisar. E ainda não decidiu qual é que é, sabe? Então, ele já vem. Opa, obrigada aí, valeu. Vamos, Pocotona Mama. Pocotona Mama, você gosta, Pim? Não, tudo bem, mas... Era meu irmão vir pra cá pra gente fazer um lanche, sabe? Só que já são quase 10 da noite aí, ia ficar muito tarde, enfim. Ele acabou indo embora, infelizmente. Mas agora, ó. Fazendo um lanchinho aqui pra nós comer.
E que já tá na cama. Agora, gente, eu tô muito podre, vocês não têm noção. Cara, não tem como mais sair, tipo, à noite e acordar de manhã, assim, pra cuidar do filho. Não tem. Ou eu durmo cedo, é a opção, tá? Ou eu faço isso e fico podre. Ou eu faço isso e, tipo, minha mãe, por exemplo, foi acordar de manhã, alguma coisa. Porque não tem como, gente. Eu fui dormir 1:30 da manhã, acordei 6 e pouco. É pesado. Mas eu queria muito ter ido no estádio e... eu cuido do meu filho, não me importo, sabe? Tipo, fico cansada e tal, mas vamos lá, não me importo. Meu filho, amo ficar com ele, é a coisa mais maravilhosa do mundo. Já tô morrendo de saudades que ele tá dormindo. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog. Não sei se ficou um pouco curto, mas não teve muito o que mostrar hoje, porque a gente não fez nada. Mas é isso. Um beijo e fiquem com Deus. Até o próximo vlog. Tchau.